Salve, salve, rapaziada, mais um videozinho pra vocês. E dessa vez eu tô trazendo um desafio muito da hora, que é o seguinte: a cada kill eu aumento a minha sense, mano. Eu já trouxe um desafio como esse, tá ligado? Eu já trouxe. Só que era a cada kill eu diminuir a minha sense. E o que que deu? Tomei no rabo. Só que dessa vez vai ser diferente. A cada kill eu aumento a minha sense. E eu tô sentindo que vai dar bom. Dessa vez eu tô sentindo que vai dar bom, Brasil. Não se esquece de me apoiar na loja Code Suetan, que ajuda demais. Você vai estar me apoiando, vai estar me ajudando muito. E se inscreve no canal e deixa o like pra me saber se você tá gostando desse tipo de vídeo. E let's go! Então viagem de avião, uma pista. Bora lá então, rapaziada, bora tá dropando aqui em Minas, Matreiras. E basicamente é o seguinte: vamos vir aqui, colocar a sense. Sense, a gente vai colocar no... Tá, digamos que seja impossível de movimentar o boneco. Mas não tá impossível, não tá impossível. Na verdade tá sem, tá impossível. Tá, isso vai ser um pouco difícil? Vai, mas não vai ser impossível. Mano, eu tô realmente fazendo força pra movimentar isso, tá muito difícil. E eu não tô percebendo que eu tô parecendo o Justin Bieber. Deixa nos comentários se eu tô parecendo o Justin Bieber. Acho que eu tô parecendo o Justin Bieber. Como é que é a música do Justin Bieber? É Baby, baby, baby. Beleza, já matamos ele. E as coisas vão ficar bacana. Ai, meu Deus, não vai ficar não. Calma aí. Tá um pouquinho difícil de aumentar a sense? Obviamente tá. E não é pouco, é muito. Beleza, estamos com 10 de sense. Agora já é jogável. E a gente já consegue matar a rapaziada aqui. Eita. Sai, miranha. Toma. Beleza, matamos Chiloves Nobre. Mano, jogamos bem e já matamos dois caras. Já matamos dois caras. Por incrível que pareça, eu pensei que ia dar bosta, mas deu bom, rapaziada. E basicamente a gente vai ter que diminuir mais a sense. Só bora pegar esse baúzinho lendário rapidão. E eu tô gripado, gente. Mandem melhoras pra mim. Eu tô gripado. Mas tamo indo, né? Tamo indo. Eu acho que é porque eu fico lavando meu cabelo pra ele não aparecer tão feio. Falando isso, eu acabei de tomar banho. Eu não tô tão feio, não. Beleza, já estamos com 20% de sense. Agora o bagulho vai começar a ficar sinistro. A gente vai ter que movimentar muito, muito, muito pouco. Deixa eu ver como é que é a sense da... Nossa senhora, meu Deus. A sense ao mirar não muda basicamente nada. Vai ficar na mesma velocidade, praticamente. Pode testar em casa. Então nem vou mexer pra gente não perder kills. E desde já, rapaziada, queria avisar vocês: feliz 2022. Que vocês consigam todos seus objetivos. Lembrando, rapaziada, não é porque o ano é novo que seus problemas vão se resolver sozinhos. É que nem eu falei no Twitter, mano. Você tem que correr atrás do seu sonho, tá ligado? Ele não vai aparecer do nada assim. Não vai começar tudo a dar certo na sua vida se você não correr atrás. Então, mano, não pense que as coisas vão vir sozinho. Não é bem assim, tá ligado? Corra atrás do seu sonho, sim. Consiga as coisas que você quer, mas saiba que você vai ter trabalho pra isso. Não vai ser simples, não vai ser só porque mudou o ano, não é mesmo? Porque tem muita gente que pensa: ah, chegou 2022, agora tudo vai dar certo na minha vida. Não é bem assim, mano. Bora lá que eu escutei um cara usando Homem-Aranha aqui perto. Tem esse miranha aqui, vou pegar ele pra mim também. Vamos fazer desse ano o melhor de todos, não é mesmo? Vamos trembalar, bora ganhar muito camp. Ai, meu Deus. 91 nele. Tá aliado já. Eu não sei porquê. Calma que tem um cara vindo pra cá. Calma aí. A gente precisa aumentar a sense. Só que desse jeito não vai dar. Calma. Beleza, matamos o Halo Spartan. Valeu, Halo Spartan, tamo junto. E, mano, a gente vai ter que aumentar a sense 20%. Vai ficar muito difícil. Vai ficar muito difícil. 40%, rapaziada. Agora o jogo vai ficar complicado. Agora realmente o desafio começa. Porque, tipo assim, do 1 até o 20, assim, tá suave. Mas agora no 40, meu irmão, é o cão chupando manga. Bora dar um Wzinho nesse cara. Que eu acho que a gente tem capacidade de matar. Jesus? Beleza, a gente deu 30 de dano. Ele tá um pouco perdido. Eu acho que nosso amiguinho tá um pouco perdido. Vou cair de boca nele. Já matamos também, tá tranquilaço. E, mano, eu não sabia que existia essa arma. Até agora eu não sabia que, na verdade, eu já vi ela assim em algum lugar. É, eu já vi ela assim. Vi uma vez. Só que eu tinha visto azul, eu acho, no vi lendária. Azul ou roxo, não lembro. Tamo com 5 kills, rapaziada. 23 vivo. Calma, já ia esquecendo. Aumentar a sense. Vamos lá que agora vai pra 50%. Sem roubar. Fala agora se eu vou ganhar ou não. Eu acho que eu vou ganhar. Eu tô sentindo que eu vou ganhar. Eu tô sentindo que eu vou ganhar. Eu tô sentindo que essa vai ser a vitóriazinha pra casa. Minha primeira vitória de 2022. Que esse desafio eu tô tentando aqui de primeira agora. Minha primeira partidinha. Acabei de tomar banho e vim gravar, mas eu acho que vai dar bom. Eu acho que vai dar bom. E tem um presente verde ali, velho. Olha como é que é o sotaque. Uns falam verde, outros falam verde. Verde. Não sei se tem alguém que fala verde. Mano, eu não acho ninguém. E aí, galerinha, cadê vocês? Cadê vocês? Sumiu todo mundo? Tô gravando.
Quê? Tá amarrado em nome de Deus. Pelo amor de Deus. Eu escutei alguém falando comigo. E eu falei, tô gravando, só que na verdade não tinha ninguém. Credo. Credo, eu podia jurar que a minha mãe veio no meu quarto e falou, Matheus. Eu falei, mãe, tô gravando. Credo. Tá amarrado. Tá, eu tô no meio do mapa e não vejo ninguém. Que bizarro. E, mano, uma coisa que eu percebi também, 2022, quase todo mundo tá gripado, velho. Sei lá o que aconteceu com esse ano, mas todo mundo tá gripado. Beleza, já tá miado. A gente conseguiu dar um daninho bacana nele. Eu acho que a gente até mata ele, esse pá. Sem muito esforço. Na verdade, com um pouco de esforço, que ele tá gastando bastante material. Mano. Calma. Isso é mais difícil que parece. Minha nossa, eu tô errando tudo. Onde eu tô? Calma aí. Me perdi. Ah, meu Deus. Toma 41 no shield. Ai, calma aí. Tá na vida. Mano, que tanto de cara é esse? Socorro, calma aí que eu acho que vai dar bosta. Ah, meu Deus. Toma aí, Peter Parker. Tá miado, é só a gente vir agora aqui e matar ele. Calma aí que não é bem assim, não. Ai, meu Deus, eu tô muito perdido. Meu Deus do céu, eu tô muito perdido. Calma aí que eu não tô conseguindo nem falar. Calma, Matheus, se concentra, é só um joguinho. Vou ter que aumentar mais 10% de sense, fudeu. É, galerinha, se já tava difícil, agora o bagulho ficou complicado. Agora ficou complicado. Relaxa, Suetan, você consegue, Suetan. Você não desiste fácil das coisas? Ai, meu Deus. Eu nem consigo ver onde o cara tá. Beleza, matamos Canita. Tá, a gente tá com 7 kills. Ou seja, 7 kills, 70... Meu Deus. % de sense. Agora a gente pode tomar cuidado na hora que a gente for matar a rapaziada. Porque no 100% não vai ser nem um pouco legal. Se 40% já tava alto, no 70%. Mano, e fala aí qual a sense de vocês. Eu uso 11.7, se eu não me engano. É, eu uso 11.7 de sense. No X ou no Y. E nesse exato momento eu tô com 70. E 1000 de DPI, lembrando. Porque tem gente que usa, tipo assim, 800 de DPI. Eu tô usando 1000. 1000. É muito difícil. Bora usar essa fogueirinha. Bora curar aqui. As coisas estão dando bom. Tá dando tudo certo. E galera, eu pedi uma pizza e já vou comer uma pizzazinha. Nossa, que delícia. Eu amo pizza. Se é uma coisa que eu amo, é pizza e hambúrguer, velho. Nossa, mano, como eu sou magrelinho, eu fico comendo massa mesmo. Como mesmo? Que isso? Barulho esquisito. Sai fora! Susto, mano. É, o javali sabe que ele não me mata no tiro, mas no susto ele me mata. Isso que é bacana. Calma aí que tem um miranha aqui. Eu queria um miranha e não consegui. Relaxa, tem outro. Aí, agora, esse aqui tem 80. Esse aqui tem 80. Tá todo mundo de prova. Eita. Eu tô voando alto. Chegou na minha luta e trabalhando dobrado, é. Olha a minha tela tremendo, velho. É bizarro a sense, como deixa o jogo esquisito. Por favor, que esses caras que estejam fightando não sejam o melhor jogador do mundo. Calma, eu já tive uma ideia. Vai ser muito difícil a gente ganhar isso se a sense estiver no 100%. Então sabe o que eu vou fazer? Vou ficar escondido. Vou ficar dentro dessa moita. Ó, que bacana. Mano, tô ficando tonto. Uma galinha. Ô, pensei que era um cara, um corvo. Bora pra safe. Eu não quero arriscar muito, então eu não vou fightar com os caras. Eu vou tentar ficar nesse 70% aqui, vou tentar matar o último. E vou ficar olhando os caras fightando. Eu acho que é o melhor se fazer. Não vem fightar, não. Ele veio. Beleza, matamos C9 Frost. C9 Frost. De Frost você não tem nada. E agora que o bagulho vai pegar, rapaziada, que a gente vai estar no 80% de sense. Meu Deus, isso vai ser muito difícil. Isso vai ser muito difícil. Tá. Tá, rapaziada, eu acho que foi isso, né, mano? Eu não sei muito o que falar, mas ganhou a partida. Eu tô chocado. Que é isso? Que acabou de acontecer? Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de se inscrever e deixar o like, que ajuda demais. Muito obrigado por assistir até aí. Lembrando de me apoiar na loja com o Suetan, que ajuda demais. Tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo. Tchau.